Policiais civis da Delegacia de Combate a Crimes contra os Animais receberam a informação, denúncias ali, de que alguns animais teriam sido abandonados numa área de preservação ambiental que foi invadida em Braslândia. Acontece que algumas pessoas invadiram essa área ali, que fica na Flona 3, é uma área de preservação, e ali o DF Legal retirou essas pessoas dali, teve aquela derrubada e essas pessoas foram retiradas. Acontece que elas deixaram para trás alguns animais, e aí a Polícia Civil recebeu essa informação. E numa ação conjunta com o abrigo Flora e Fauna, os policiais foram até o local verificar ali e constataram essa denúncia. 5 cães foram resgatados, estavam abandonados ali, Nicole, sem água, sem comida, numa situação ali, ó, totalmente deplorável, num puro ato de covardia e pura maldade das pessoas que fizeram isso com esses 5 cães. Os animais foram encaminhados para o abrigo. Detalhe que o abrigo está super lotado, mas mesmo assim, por causa ali da situação desses animais, abriu a exceção ali para receber. Mas esses 5 cãezinhos ali, que agora pelo menos tem um lugar para ficar ali, vai ter comida e tem água à disposição. Quem cometer esse tipo de crime, Nicole, quem abandona animais ali, pode responder ali por crimes de maus tratos a animais, e a pena, se a pessoa foi identificada e condenada, pode ser de 2 a 5 anos de reclusão. E deixa eu só aproveitar aqui e fazer um pedido, Nicole, esse abrigo está precisando de doações, ração, medicamentos, pessoas que possam ir passar ali o final de semana, no último domingo do mês. Tem ali um momento que as pessoas podem visitar o abrigo ali e brincar com os animais, quem quiser adotar um cãozinho também, né? Então o abrigo está precisando muito de apoio aí, principalmente nesse momento agora que a delegacia está bem atuante, está prendendo, resgatando alguns animais, e esses animaizinhos estão sendo encaminhados para o abrigo, que precisa muito agora do apoio da comunidade.